E aí, turma, beleza? Respondendo dúvidas sobre carneiro hidráulico em 1 minuto e meio. Tá ali, ó, tá com apenas 70 centímetros de desnível. Vocês podem ver ali o cano marrom descendo até o carneiro. Qual que é a dúvida? Se o carneiro hidráulico PVC faz muito barulho. Então vamos abrir a água aqui para a gente ver qual o barulho que o carneiro faz. Tá aí, esse é o barulho do carneiro hidráulico. A água está subindo aqui por essa mangueira amarela, caindo lá em cima, mais ou menos uns 7 metros de altura. E tá aí, respondida a dúvida. Esse é o barulho do carneiro hidráulico 50 milímetros de PVC.